Boa tarde, boa noite, senhor que estão vendo esse vídeo. Falar desse CD aqui, Som de Adoradores, da Aline Barros. É o álbum ao vivo dela, ele foi lançado em 2004. Pessoal, esse aqui é diferente dos demais, ele tá com a capa riscada. Então nós vamos mostrar de trás para frente. Tem essa falha aqui, ó. Vou mostrar ele. No demais ele tá perfeito. Ó, o único problema mesmo é que a capa tá riscada. Então nós vamos fazer o serviço. Deixa eu só fechar aqui para não estragar aqui. Ó. CD aqui. MK. Ao vivo, Som de Adoradores. Se dá para se ver o verso aqui. O resto ela tá perfeito. Só a capa mesmo que tá arriscada. Bom, pessoal, esse CD aqui ele foi gravado na Comunidade Internacional Zona Sul. Ele foi indicado ao Grammy de 2005. É o álbum mais vendido da cantora. Tem disco de diamante. Ele ganhou de diamante em 2007. Vamos ver aqui. São quantas faixas aqui? Vamos ver aqui agora. São 14 faixas, pessoal. É isso aí. Mais informações, qualquer coisa, é só entrar em contato aqui no final. Na descrição do vídeo tem todas as informações lá, valor, preço, forma de entrega e outras informações que vocês queiram, lá tem todos os nossos contatos. Valeu!